Olá, estamos aqui a bordo do River Emotions, na foz do nosso Mira. E com o Zé Mário vamos saber mais um pouquinho sobre o River Emotions. Diga-me. Olá, Zeca. Está tudo bom? Um grande urso. Um grande urso? Não, um urso bonito. Sejam bem-vindos a bordo. Ainda bem que escolheram vir dar este passeio. E aproveito para lançar o repto à nossa comunidade aqui, local, que também deviam tentar conhecer melhor o Rio Mira. Podem vir passear de barco, escolham o River Emotions. Temos vários percursos, meia hora, uma hora, duas horas, subida até Odmira, pode ser uma atividade para o dia inteiro, com alguns mergulhos pelo meio do rio, como também levarem qualquer coisa para picnicar e pronto, e dar aso ao lazer. E é muito confortável. O barco, é sim senhor, tentamos oferecer o máximo de conforto, bom gosto, segurança, é muito estável. E em que altura é que poderíamos fazer estes passeios? Isto é sazonal, como é óbvio, mas desde finais de abril até outubro, sempre que o tempo permita, podem reservar e nós fazemos. Muito bem, muito obrigado. Ok. E vamos continuar no nosso passeio. Voltem sempre. Obrigado. Ainda ficou por dizer que estamos no batismo do passeio de barco do nosso Lourenço. Não é, Lourenço? É a primeira vez que ele anda de barco. O River Emotions também faz batismos de passeios de barco. Tão lindo. Olá. E ele está a adorar, como é óbvio. Onde é que existe um rio azul igual ao meu?